E aí, galera? Olá, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aí de react com a minha mãe. Vamos reagir aí porque pediram muito essa música aí, na verdade, né? Eu já fiz com meu pai aqui, porque a polícia, se você não viu, vai ver aí no canal. E daí falaram pra mim fazer com a minha mãe. Aí depois lancei um vídeo com a minha mãe, mas as pessoas ainda pediram muito de novo nesse outro vídeo pra fazer dessa música do César, do álbum dele, Daí a César, que é de César. E ela vai fazer hoje aí, minha mãe aí, que vocês já conhecem. E também, se você quer pedir um react, pede aqui no, nos comentários. Se eu não responder, pede no meu Instagram, que eu vejo mais fácil. Também tem o Instagram dela. É isso aí, vai lá. É, me segue lá, tá como Patrícia Carminati Cerimonial. O meu eu mudei pra Bigode Polêmico lá no Instagram pra ficar mais fácil. Então daí vocês já sabem como pesquisar. O dela vai estar aí também na descrição. E o TikTok também. Mas vamos começar aí logo o react. Como vocês sabem, César MC, Daia César. Os passos ali. Lindo. Daí a César, o que é de César? Vou colocar aqui, daí nós vamos reagir. Eu já vi, né? Mas ela vai, vou ver junto com ela de novo e daí ela fala o que ela achou. Agora vós, ricos, chorai e pranteai por vossas misérias, que sobre vós hão de vir. As vossas riquezas estão apodrecidas, e as vossas vestes estão comidas de traça. O vosso ouro e a vossa prata se enferrujaram, e a sua ferrugem dará testemunho contra vós, e comerá como fogo a vossa carne, pois acumulaste tesouro para os últimos dias. E o salário dos trabalhadores que ceifaram as vossas terras, e que por vós foi diminuído, clama. E os clamores dos trabalhadores entraram nos ouvidos do Senhor dos Exércitos. Vocês viveram luxuosamente na terra, desfrutando prazeres, e fartaram-se de comida em dia de abate. Vocês têm condenado e matado o justo, sem que ele ofereça resistência. Mas bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, pois eles serão saciados. Erga a voz, julgue com justiça, defenda o direito dos pobres e dos necessitados. Mas lembre-se, dai a César o que é de César e dai a Deus o que é de Deus. Amém. Aí, passando pelo vale da sombra da morte, a lama da morte ainda é a vale. Mano, não importa quanto tempo passe, vidas não se pagam, então não se calem. Me diz quanto vale a causa do pobre. O sistema tá brincando de pegar a vareta. O dele que tem missão de um tirar do jogo. É o mesmo que eu nunca treme quando a cor é preta. É vareta preta, virando o jogo. Só que dessa vez eu vim fazer tremer. Gente que fala, mas não sabe nem metade do que fala. Nem sempre aquele que fala de fato tem algo a dizer. Eu tô pouco me lixando pro seu TCC. Que romantize menos pressa. Vivência da favela, roubando lugar de fala pra se autopromover. Vivência na causa currículo. Sem ela que nada é legítimo. Equidade é a conta primária, bem mais necessária que por algoritmo. Na era do cyberpolítico, no seu pedigree eu sou pitbull. É que conhecimento sem visão só te faz mais um burro convicto. O cidadão de bem dá um tiro do bem com sua arma do bem. No suspeito do mal que não mata ninguém, não rouba ninguém. Mas adivinha quem é o vilão do jornal? Racismo é um câncer estrutural. Esse fato não depende da sua opinião. Ou você coopera com essa estrutura, ou você ajuda na demolição. Alguém avisa pro falso cristão que todo jovem preto dia foi um feto. Não venha me dizer que é a favor da vida, se quando nos assassinam você fica quieto. O papo é reto, poucas ideias, sobrevivência, revolução. Eles vão tentar tomar meu lugar, mas tipo Rosa Parks eu digo hoje não. É que hoje eu me sinto tipo Babu. Vem um racista de cada vez. O pente é minha libertação. O black é a coroa que me fez o rei. Hoje eu me sinto tipo Babu. Vem um racista de cada vez. Nem na parede, nem no paredão. Livre Black Panther, somos todos reis. Então dá acesso, que é de César. Dá acesso, que é de César. Então dá acesso, que é de César. Dá acesso, que é de César. Então dá acesso, que é de César. Dá acesso, que é de César. Então dá acesso, que é de César. Dá acesso. Não é por ódio que eu tô no ringue, é por amor, Martin Luther King. O principal foco dessa resistência é não deixar que o ódio me contamine. Eles nunca choram as nossas dores, mas sempre censuram a nossa revolta. Quem faz da maldade um bumerangue, não pode reclamar no momento que volta. Fogo no museu, fogo no Pantanal, fogo na Amazônia. Cadê os moralistas? Cês só reclamando o nível do fogo quando o povo grita fogo nos racistas. Eles que chegam fogo nos racistas, só pra mudar o foco do problema. Quem problematiza é quem menos se importa. No corpo, racismo diário no esquema. Terra que exalta meritocracia, finge que não sabe o passado que tem. Diz que é só trabalhar pra ser alguém na vida, mas nós
nós só começa do modo ninguém. Olhe bem nos olhos de uma mãe solteira que foge da fome e das balas perdidas. Cadê suas 10 dicas pra ser milionário e discurso de coach pra vencer na vida? Sem equidade não há justiça, vitimismo é o que vão dizer. Pimenta no olho do pobre não arde, a menos que um dia ela pingue em você. Essa polaridade funciona de quê? Ninguém tá disposto a largar o osso enquanto se discute o lado menos podre. O pobre continua no fundo do poço. É a maquiavélica, lírica, bélica, liso no campo, no pique pra ver. Tô pra mudar o placar desse jogo e pra me alcançar vocês vão ter que correr. Não é sobre ganhar, é sobre vencer. As peças avançam sem conteúdo e eu me sinto criança nesse tabuleiro. Hoje minha diversão é derrubar tudo. Falsos profetas que citam a Bíblia destilando ódio, motivando guerra. O próprio diabo também citava e adivinha, fazia merda. Ainda busco ser sal e luz, sei exatamente minha missão na terra. A bancada evangélica não é Jesus, então dai a César o que é de César. Acabou aí a música. Nossa! Só vou falar um pouquinho aqui, ó. Antes dela fazer a análise, que eu acho que é importante. Uhum. Depois dessa música, né, ele foi lá no Podpá, e daí ele falou sobre essa parte. Aí o Igão perguntou pra ele assim, você não acha que... Você sempre foi um rapper por ser evangélico, você não acha que você vai ficar um pouco queimado depois dessa música? Pelo final, né, que ele fala da bancada evangélica. Ele falou que não, que ele não tem medo, porque ele falou que uma palavra que chegou como salvação pra ele não pode ser pregada como destruição. Ele quis dizer que muitos pregam, usam a Bíblia, o evangélico, para pôr medo nas pessoas. Ele falou que ele se rendeu a Jesus porque chegou para ele como uma salvação. E é isso que ele falou que tem que fazer com a palavra, que ele falou no podcast. Você não pode expor a palavra como um aterrorizamento assim, das pessoas, a palavra de Deus. Você tem que pôr como uma salvação, expor como uma salvação. Lógico que ele quis dar ele quis dizer de um certo político, né? Aí daí já não entra em... Não vem ao caso. Não vem ao caso de falar de política. Mas isso que ele quis dizer ali. Daí ele falou, né? Daí ele falou assim, o Igão ainda falou, mas você não tem medo da igreja ficar contra você? Daí ele falou assim, que hoje tá que nem na época de Jesus, que Jesus foi expulso da sinagoga. E daí ele entra a sinagoga e Jesus, ele prefere Jesus. Nossa, muito interessante, bem forte também, então, né? Então, eu já falei já que eu sei que eles vão querer pôr aí, né? Então, sim, uh-huh. Na verdade, a hora que eu olhei ali... Mas dá mais ou menos pra entender também, né? É que como é a sua primeira vez, uhum. Aí eu já vi mais uma vez, eu entendo mais, né? Esse tipo de pá. Uhum. Mas assim, eu não sei porquê, eu olho pra César, as músicas assim dele, né? Eu olho aquela, eu lembro daquela letra que nós reagimos primeiro, e eu lembro da minha infância. Canção infantil, né? Eu não sei porquê, ele canta com tanta emoção, ele canta com tanto amor, né? E ali ele falando, né, do racismo, né? Ele, da pessoa saber, assim, como que eu vou dizer pra vocês? De você saber se impor, né? Que muitas vezes a gente fala assim, eu não sou desse jeito, mas a primeira oportunidade a gente vai lá e faz igual, a gente não se impõe. A hora que a gente tem que dar a cara pra bater mesmo, né, Gustavo? A gente não se impõe. Eu, pelo que eu vejo ali na letra, né? E eu não sei. Talvez pela primeira vez que eu tô ouvindo a letra, dai a César o que é de César. Eu tô falando pelo que eu, que dá, pode se entender também, tá? É os direitos do direito deles. No caso assim, dai a César o que é de César. É um direito deles. Não é merecido, entendeu? Assim, muito legal a letra, o jeito dele se impor, assim, se posicionar. E muito forte também o começo, lá quando ele começa ali, daí aparece, acho que é uma passagem de Lucas. Tem várias passagens, né? No Nossa, muito forte, eu me arrepiei, Gustavo. Muito legal também, assim, eu gostei bastante. Mas é bem forte também, né? É. Aí quando vai chegando ali todo mundo, já começa ali tipo num império, né? Uhum. É tipo um filme, né? É tipo um filme mesmo. Toda a cena, assim, o clipe, assim, né? Tudo muito legal também. O cara pensa muito pra fazer isso, né? Eu achei muito interessante mesmo, né? É um desabafo, você consegue entender a letra, o que ele quer dizer, né? Sobre o racismo e tudo mais, né? Sobre essa questão da questão evangélica também, né? Muitas vezes, infelizmente, isso não acontece só na igreja, né? De você pregar uma coisa e viver outra, né? Querer viver outra, isso é em todo lugar também, né? Então, é isso aí, gostei. Bem interessante mesmo. Então, beleza. Dá pra sentir. Eu já falei muito no outro, né? Porque agora já é acho que é a sexta vez que eu tô ouvindo. Mas, legal aí, né? Então, obrigado aí por sugerir com a minha mãe, né? A outra vez eu assisti com meu pai junto, primeira vez. Agora eu assisti com ela aí mais um. Então, valeu aí se você gosta desse conteúdo e do sucesso. E não esqueça de deixar a sua sugestão aqui, que é muito importante pra mim saber o que vocês querem aí. Então, deixa aí, deixa o like também. Pelo menos uns 5 mil likes aí, né? Deixa aí. É isso aí, curte aí, pessoal. E segue no Instagram que vai estar aqui também, que a gente falou no começo.
Tamo junto, é nóis. É isso aí, tchau, tchau.